Creio em São Paulo Todo-Poderoso, Criador para mim de um céu na terra, e num ideal paulista um só glorioso, Nosso Senhor na paz como na guerra, o qual foi concebido nas bandeiras, nasceu da virgem alma das trincheiras, padeceu sob o jugo de invasores. Crucificado, morto, sepultado, desceu ao vil inferno dos traidores. Mas para um dia ressurgir dos mortos, subir ao nosso céu e estar sentado à direita do apóstolo soldado, julgando a todos nós, vivos ou mortos. Creio no pavilhão das 13 listas, na santa união de todos os paulistas, na comunhão da raça adolescente, na remissão final da nossa gente, numa ressurreição do nosso bem, na vida eterna de São Paulo. Amém. Thank you.